Vamos ver porque é que os tugas são invejosos. Vocês acham que os portugueses são invejosos? Já, yeah, isso é uma boa. Vocês acham que os tugas são invejosos? Já? Yeah? Ok, vocês ficam tipo, filha da puta, mano. Tem aquela... Tem que eu também quer ter. Sim, o pessoal tuga tipo, é tipo, ei, estás a ver, aquilo deve ser dinheiro da droga às vezes, ou caralho, aquilo. Ali há alguma falcatrua. Há sempre uma justificação para quando se vê alguém bem na vida. Na droga, roubou alguém. É sempre uma justificação, mano. Acham que existe muita inveja no mundo? Acha que existe muita inveja neste mundo? Muita inveja. Oi, bota muitíssima inveja. Olha, isto foi o chato. Quando eu perguntei, esta foi a vossa reação. Oh! Foi só que não falta, foda-se, antes soubesse mais caralho do que inveja. Que Deus está pior. Muita, muita vigarice. Olha. A começar para o governo. Ok. Toma. Pumba, mano, 10 segundos no vídeo. Pau. Mano, temos que jogar bingo dos tugas, mano, também. Tuga bingo, mano. Tuga bingo, mano. Já deu para perceber que sim. Agora, como é que se deve lidar com a inveja? Como é que acha que nos podemos proteger de certas invejas? Eu não sei explicar essas coisas. Eu não sou daqui. Eu não sei explicar isso. Eu não vejo nada disso. Um pouco caldão na vida, senão... Tudo isso? Pá, sei lá... Gente, calar-se. Mano, é uma boa resposta. O que eu vou fazer agora? Temos que ter mais cuidado e olhar sempre para o lado o que é que está a passar. Como é que devemos nos proteger? É proteger-nos. Gravar é proteger-nos, bro. Mano, falou curto, mas foi. E diz agora que a chuva não é fácil. Mas não é que estás a ver que eu não vou gravar vídeo. Bom dia. A senhora acha que existe muita inveja no mundo? Desculpe, não vou responder. Mas pode ser por ti. A senhora já estava tipo já. Ai, não. Desculpe, não vou responder. Mas pode ser por desculpa. Que as pessoas não querem responder. Pode demorar mais ou menos tempo, mas vou sempre encontrar alguém que queira responder. Agora, o meu objetivo com este vídeo são dois: perceber a opinião das pessoas. O meu objetivo são dois? Espera lá. Em relação à inveja, de modo geral, e tentar encontrar alguém que claramente sinta inveja por outra pessoa. Ou então, apanhar um sem noção completo. Mas antes de tentar encontrar alguém que seja invejoso, vamos lá perceber que conselho daria este senhor. Se tivesse dado um conselho a uma pessoa que sente inveja por outra, qual é que seria? Cuida da sua própria vida. Compre um gato que tem 7 vidas. Você vai cuidar das vidas do gato. Para mim é impossível falar sobre inveja e não falar em mau olhar. Não. É uma pessoa cética e mais racional, digamos assim. Sim, exatamente. Para quem não sabe o que é um mau olhado. Ai, há um mau olhado. Isso é o que a minha avó dizia. Ai, um mau olhado. Eu vou ligar à minha mãe porque ela... Adote, se possível. E assim dia não está a falar disso. Olha, consegues nos explicar o que é um mau olhado? O que é um mau olhado? É 100% a avó dele, não é? Eu não ouvi, é a avó dele, pera. Para quem não sabe o que é um mau olhado, eu vou ligar à minha mãe porque ela diz assim... Oh, mãe, pode ser a mãe dia também. E não está a falar disso. Sim. Também é verdade. Olha, consegues nos explicar o que é um mau olhado? O que é um mau olhado? É as pessoas que te desejam mal, hein? Nossa vida corre-nos pior quando alguém nos inveja? Corre bem, não. Corre bem. Como é que sabes? Mas se tomarmos um Benuron não pega? Às vezes cura o mau olhado. Olá, ó caralho, o Benuron dá tudo, foda-se. Obrigado, homem. Se na vossa família também se fala muito em mau-olhado, por favor, comentem aqui em baixo. Será que as pessoas, de modo geral, acreditam? Por acaso, a minha família não fala muito de mau-olhado, bro. Eu acho que nós, mano, nós estamos sempre a rir. Os nossos jantares e almoços, mano, é galhofa o tempo inteiro. Também estamos sempre abastecidos. Isso é verdade. Há sempre vinho, há sempre... Nada falta, felizmente. Mas é sempre... Mano, cagamos, mano. É sempre a mandar piadas. Ou o meu pai que ressona bem alto. O meu pai é tipo aquele... O meu pai bebe de caralho. O meu pai é assim. Tem. Bem. Eu vou só descansar 2 minutos, 2 minutos. 3 horas, o resto da tarde a descansar, mano. E ouve-se o meu pai lá no fundo. Sempre, mano. Não falha. Então nisto de uma olhada. Eu não acredito nada disso. Não acredito em nada. O mundo, o universo é magnífico. Spirits estão aqui, mas eles não são perigosos. Que as pessoas já... Os espíritos estão aqui, mas eles não são perigosos. Uma boa perspectiva, bro. Sentiram que alguém as invejava? Não, com o meu estilo de vida ninguém tem inveja porque eu sou pobrezinho. Oh, mano, olha. Honestidade, mano. Foda-se, mano. Clássico, bro. Pega, mano. É assim mesmo. Vida ninguém tem inveja porque eu sou pobrezinho. Tá, ele a descer, viram? Ele sou eu que eu sou pobrezinho. Ele a descer assim, mano. Sem inveja de si. Ah, pois lá, muita inveja. Ai, eu já tive umas quantas que agora iam-me roubar o arroz. Eles são perversas e más. É um problema que nasce com as pessoas. Às vezes. Sim, mas eu não tenho inveja de ninguém. Mais pobres, talvez. Acha que as pessoas mais pobres são mais invejosas? Num trabalho. Como é que resolve? Foda-se o quê, mano? Espera, o quê? E este homem, mano, está cheio dele também, caralho. Tem calma, filho. Comigo somos dois pobres, hotel, nada. O que importa é ser rico no coração. Mano, isto foi bué da mal, bro. What the fuck, filho? Calma lá, depois, o gravatinho, caralho. Dá bem, ó, filho.
profissão mais invejosas? Num trabalho. Isso não é assim, mano. Há pessoas que simplesmente só nascem lá e é fodido sair de lá, mano. É muito fodido, mas isso não é bem. Resolveu a situação. Não ligar. É um bocadinho pelo desprezo. E a gente quando morre não leva nada? Para que é que há tanta maldade, tanta inveja, tanto mal? Aqui eu fui reconhecido por uma pessoa que eu já tinha entrevistado num vídeo qualquer. Eu vou mostrar-vos a boa relação que eu tenho com os antigos entrevistados. Se eu tivesse de dar um conselho a alguém que sente inveja por outra pessoa, o que é que lhe diria? Para que mude postura? Ah, diria que isso que é errado. Eu até acho que ter inveja de mim é um ato de que eu sou importante, que sou alguém. É um elogio. Um elogio. Um elogio. Olha, também é uma boa perspectiva. Sempre que começam a cobiçar, olha, pronto, significa que se calhar até estou bem na vida. É isso mesmo. O senhor já sentiu que alguém tivesse inveja do seu estilo de vida? Ainda viu o Jardel, caralho. É complicado, sabe? Mas eu peço desculpa porque... Não, custa fazer já à vontade, não quero estar a incomodar a sua vida. Eu peço desculpa. Não, estou obrigado, não faz mal, favor. Ele fala muito assim, já repararam? Ai, peço desculpa que eu agora tenho aqui uma consulta. Não quero estar a incomodar a sua vida. Eu também dou este truque às vezes, tipo, quando estou com pressa. Ai, espera aí que eu agora... Também já usei, Não, obrigado, não faz mal, favor. Estou a perceber o truquezinho. O homem sabe. Já que estamos aqui neste momento aleatório, vou já mostrar-vos outro. Que foi? Eu estava na rua e esta senhora vem ter comigo e pergunta-me o que é que eu faço. E isto acontece. I'm a TikToker, yeah. Oh, no. É melhor voltar ao... Oh, no. Ai, sou TikToker, oh no. Isto acontece. I'm a TikToker, yeah. Oh no. Oh não. É melhor voltar ao vídeo normal. Ela depois deve ter começado a dar tipo lições de vida. Oh, amigo, tu tem calma, as internets, tem cuidado, que as internets são muito perigosas. Um dia uma sobrinha minha meteu o número de cartão e tiraram-lhe 10 euros. Mas antes disse que... Ela estava a comprá-lo, estava a comprar coisas, mas tiraram-lhe mesmo o dinheiro. Eu só pedir uma coisa. Subscreve o canal. Nunca sentiu assim que sentisse inveja pelo senhor ou alguma coisa do género? Não. Eu tenho inveja dos outros. Porquê? Olha, foi honesto. Eu tenho inveja dos pobres, pá. Não é ser rico, pá. É chato, pá. Ah, ok. Ironia. O senhor é uma pessoa rica? Sim, sou. E porquê que tem inveja dos pobres? Porquê que é chato ser rico? Inveja porque eles fazem mais coisas do que eu. Como assim? Ah, andam por onde querem, dormem onde querem. Eu não, pá. Tenho que ir para um bom hotel. Porquê que o pessoal olha para os pobres como se sendo tipo... Bro, fazem o que lhes apetece, mano. Como assim, bro? Isto pá, é chato. Que take é este, pá? Uma pessoa animada. Sejam como este senhor. Eu acho que é ironia, bro. Acho que ele está a ser irónico. Yeah, ele está a ser irónico. Está a gozar. Eu não. Está a gozar com o que as pessoas dizem dos pobres. Yeah. Tenho que ir para um bom hotel, pá, e é chato, pá. Uma pessoa animada. Sejam como este senhor. E será que é possível que eu encontre alguém na rua que assuma... Olha aí, mano, eu estava... Que já sentiu inveja por outra? Por alguém com muito sucesso? Como, por exemplo, o Cristiano Ronaldo? Também é uma vida atribulada. Há pessoas... Atribulada. Gostei da... Em cima dele. Grito e agora vai em cima dele, depois a pedir-lhe autógrafo. Ok, este senhor não sente inveja do Ronaldo. Vamos continuar a procurar. Já sentiu inveja por alguém? Não tenho inveja de ninguém. Não me importo que as pessoas tenham mais que eu. Por exemplo, o Cristiano Ronaldo ou por alguém que tenha assim um estilo de vida mais confortável, digamos assim. Inveja porquê? Com o estilo que eles aparentam ter. Ter que roubaram também. Este senhor dá uma lua. É sempre, mano, não falha. Há sempre um... Mano, há sempre um tuguinha, bro, que é sempre, mano. Ah, foda-se, se tem, não foi quando fez coisa boa. Não fez coisa boa, se tem, não ia fazer merda. Não ia roubar, não ia... Cá está ele, vamos lá perceber se é inveja ou se é outra coisa qualquer. Acha que o Cristiano Ronaldo roubou para ter o que tem também? É desonesto estar a receber o que ele está a receber. Os homens são desonestos. E acha que as mulheres são mais honestas? As mulheres, algumas são, outras não, outras também dão... Olá a todos. Espera, calma, o quê? Também dão o quê? Será que os portugueses... Quero perceber o que é que eles dão?